Eu abri assim, ele começa a conversar. Eu assim, eu chego no evento, eu converso, depois que eu... Então, se não ele chega, conversa, depois grava. Se não grava, depois... Porque assim, pessoal, se você, o pessoal vê você assim, eles não vão querer parar você pra conversar, né? Uhum. Agora por isso não adianta. Eu não fiz nada aqui. Só tirei foto do toviário ali. Do milênio. Do GV.